campanha para atualizar a caderneta de vacinação de crianças menores de 5 anos termina nesta sexta-feira. Desde sábado, mais de 800 mil foram imunizadas. De acordo com o ministro da Saúde, a meta é chegar a 14 milhões de crianças com a caderneta em dia. Mais de 3 milhões de crianças foram levadas às unidades de saúde até o dia de ontem, né, no terceiro dia da nossa campanha. Dessas 3 milhões de crianças, quase 900 mil tiveram que tomar alguma dose de vacina. Ou seja, cerca de 30% ou não estava com a vacina em dia, né, ou estava na data correta de tomar a vacina. As outras mais de 2 milhões de crianças teve a programação do calendário, viu que as vacinas estavam em dia. Essa que foi a importância desse tipo de campanha. Uma campanha diferente das outras, não é uma campanha para tomar uma vacina. A campanha para checar se todas as vacinas que o Ministério da Saúde fornece hoje de forma gratuita para a população estão em dia.